Vai, Sofia. Cadê o dentinho? Ó, o dentinho, cadê? Thunder, vá, papa. Filma o Thunder. E o filme, não o show, vá. Making shadow, yeah. Vá. Nova noite, hoje é mês aniversário de Sofia. Sofia tá fazendo 6 meses e eu tô com uma galerinha aqui em casa, ó, fazendo uma pequena celebraçãozinha e vou mostrar pra vocês um pouquinho do que tá rolando. Mandei fazer um bolinho lindo pra ela, um mini bolo de aniversário, que foi a coisa mais fofa. Vou mostrar pra vocês agora o mini bolo, vou mostrar a galera, vou mostrar os petiscos e mostrar a Sofia, que também tá comendo agora. Vamos lá. Ih, mamãe! Aí, meu rosto perguntou que era parada, né? Aí eu falei, não, eu quero ver. Ai, poxa, eu devia ter dito que era mulher bonita pra eu chegar e dizer, ah, você tá parando. Pare. Olha, gente, a Sofia. Ih, mamãe. E a sua festa, mamãe? Ih, a Sofia. É a festinha da Sofia? Ei! Oh. Ai, que bagunça! Eu vim fritar o salgadinho aqui embaixo, gente, porque lá a minha cozinha tá cheia, assim, já o balcão tá cheio de comida, cheio de coisa, assim, né, dos snacks, das coisas, e eu tô sem espaço, aí eu liguei a fritadeira aqui, né? Pega essa faca. Salgadinhos estão aqui pra fritar. É isso, né, festinha em casa, eu amo, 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 adoro receber. Se quiserem pra filme, eu sei que tá meio diferente, é resto de outras festas. Ela que fez, de qualquer jeito foi. Eu falei, faz alguma coisa, minha menina, só pra conhecer seu trabalho. Aí, aí. Esse mini bolinho em cima, desculpa. Lindo, né? E de... Jum-jum. Lecker! Os gringos comendo o cachorro quente brasileiro. Muito gostoso. Meto Nox. Ei, bebê! Ei, você tá andando? Olha pra câmera, tá? Ei! Dê uma risada, dê! Não, baby fly, baby fly. Ah,
Whee!